Olá, bem-vindos à Serra Serena. Serra Serena é um local de retiros da organização Brahma Kumaris, localizada na cidade de Serra Negra, interior de São Paulo, onde iniciou suas atividades em maio de 2001. Aqui oferecemos vários cursos de qualidade de vida e valores, cursos que visam o autodesenvolvimento. Serra Serena é um local favorável ao aprendizado, onde podemos desfrutar de uma bela natureza montanhosa e um silêncio que nos proporciona introspecção. Aproveitem! Preparem-se, vou convidá-los a entrar neste espaço chamado Trinetri. Trinetri significa aquele que tem o terceiro olho. Todos nós possuímos esse terceiro olho de conhecimento, terceiro olho espiritual, o olho da percepção de nossas qualidades, da nossa essência, quem eu sou, qual é o meu papel como ser espiritual neste mundo da matéria. Ao estarmos neste espaço, possibilitamos a nós mesmos a condição de silenciar a mente e mergulhar no eu interior para a experiência deste ser que sou. Olá, bom dia a todos. Meu nome é Lúcia. Eu geralmente conduzo alguns exercícios, alguns alongamentos no retiro. Geralmente após a meditação e antes do café da manhã, 30 minutos, para que a gente possa se reconectar, cuidar do corpo físico, porque nós precisamos do corpo físico, né, com muita saúde, para nos ajudar aí nesse projeto de estar bem. E também ajuda na nossa imunidade, traz bastante bem-estar. São exercícios simples de alongamento e de respiração, porque dá mais profundidade ao exercício, traz mais calma, muda a vibração de ansiedade, de estresse, para uma vibração de calma, de paz e de tranquilidade, ajudando sempre o corpo a se recompor. Olá, saudações a todos. Como vocês podem estar percebendo aqui no espaço, no centro de retiros, onde há uma natureza muito agradável, com bastante harmonia. E isso é devido ao fato da relação que nós criamos com a natureza, com a matéria. E dentre das iniciativas que nós temos aqui, desde separação do lixo, separação do composto, uso de água da chuva, duas iniciativas mais marcantes é o uso da energia renovável. Nós somos 100% produtores de energia, a energia solar, como vocês podem ver, diversas placas gerando energia para todo o complexo, e também o reflorestamento, uma parceria que foi feita com uma organização onde nós fizemos o reflorestamento de toda a área próxima ao riacho e mais acima. E o convite então para que vocês, enquanto estando aqui, possa despertar essa relação saudável com a matéria, com a natureza, e criar uma conexão de harmonia e uma troca de energia, sendo uma troca de felicidade, e gerar todo esse bem-estar. Nesta sala de meditação Trimurti, do sânscrito, significa as três formas, Brahma, Vishnu e Shankar, criação, sustentação e destruição. É o que ocorre internamente na meditação, a energia criativa sustentando o positivo e destruindo o negativo. Esta sala, ela tem o objetivo da prática da meditação. Então eu convido vocês a meditarem comigo. Então procurem posicionar-se de forma confortável, desprender-se de qualquer tensão,
de qualquer aspecto que porventura esteja gerando algum peso. Sinta-se leve, olhe para sua mente com carinho, com atenção. Então vamos viver um momento de presença, vamos resgatar a paz. A paz que eu vivencio é criada internamente, é a sua criação. Portanto, onde quer que você esteja, viva a paz, espalhe a paz, vibre essa energia de paz ao seu redor, como um lago tranquilo, a mente espelha esse estado sereno, tranquilo. Om Shanti. Esses são os quadros do conhecimento do Raja Yoga. Eu, a alma, me conecto com a luz suprema. Isso é meditação. Eu, o ser, sou o controlador dos órgãos do sentido, que são como cavalos selvagens. Deus é um. Ele é a semente da árvore das religiões, que são os galhos. O movimento do tempo é cíclico. Dia e noite, verão e inverno, ouro e ferro. Neste momento, gostaria de convidá-los a conhecer nossa livraria. Também a chamamos de nossa Loja dos Tesouros. Por que tesouros? Porque assim consideramos os livros. Tesouros em nossas vidas. Aqui podemos contar com diversos autores, diversos títulos, como, por exemplo, Kenodônio, não é? Que nos apresenta autoempoderamento, o carrossel do tempo, a alma no negócio, o espírito do líder. A paz começa com você. Primeiro livro que eu li do Ken. O que eu percebi? Uma linguagem simples, porém muito profunda, nos dizendo, puxando nosso intelecto para as qualidades originais do ser e a possibilidade de autoconhecimento e autodesenvolvimento. Também temos a oferecer comida com consciência, nossas receitas, nossa alimentação saudável, assim como CDs de meditação conduzida, música, enfim, que nos levam à experiência do desenvolvimento da nossa consciência espiritual. Tudo isso disponível aqui na nossa lojinha de tesouros, na nossa loja de tesouros, nossa livraria. E também podem ser adquiridos através do site da nossa editora, BK. Olá, nós estamos no Salão Mansarovar. Mansarovar significa o lago de conhecimento. Da mitologia hindu, o lago em que as pessoas, ao se banharem, saem como anjos. Então, é uma sala de aulas e atividades e serviu durante anos para retiros, seminários, reuniões de professores da Brahma Kumaris, palestras abertas ao público, local que carrega uma energia especial de meditação e conhecimento da filosofia Raja Yoga. Om Shanti, primeiramente, bem-vindos à cozinha da Casa de Retiro da Brahma Kumaris em Serra Negra. Aqui é onde nós preparamos nossos alimentos, tanto no dia a dia como nos retiros presencial. A nossa alimentação é preparada tudo na lembrança de Deus, ou seja, numa consciência elevada. Para nós, a nossa cozinha é tão importante como uma sala de meditação, ou talvez até mais importante, porque quando a gente come muito, a gente se alimenta de uma alimentação oferecida, ou uma alimentação feita na lembrança de Deus, numa consciência elevada. Essa alimentação não alimenta apenas o corpo, alimenta também a mente e a alma. Então, eu convido a todos vocês, assim que passar tudo isso, que vocês venham participar dos retiros e assim podemos ter o prazer de receber todos vocês. Para aqueles que já conhecem, que retornem. E aqueles que nunca vieram, sejam bem-vindos. Om Shanti, até!
A Brahma Kumaris vem realizando suas atividades aqui na Vila Serra Serena há mais de 2 décadas, desde o início do ano 2000. São atividades diversas, como cursos, palestras, retiros, sempre com este objetivo de trazer paz, de trazer o encontro consigo mesmo e também um conhecimento amplo da espiritualidade e a experiência de Deus. Então todos são muito bem-vindos a participar das nossas atividades online e mesmo das atividades presenciais quando nós voltarmos a abrir as nossas portas. Muito bem-vindos! Olá a todos! Saudações de paz para cada um de vocês. Estamos aqui no nosso centro de retiros em Serra Negra, perto de São Paulo. E obviamente hoje em dia está um pouco fechado por causa da pandemia, mas logo logo abriremos. E esse centro de retiros tem uma natureza privilegiada, tem um silêncio importante e agora temos gente aqui com corações tão abertos para receber vocês que já estamos imaginando o uso desse espaço depois desse período. Mas na natureza podemos realmente entrar nas profundezas, a própria meditação ajuda a desenvolver as qualidades inatas que estão dentro da gente e nos prepara para enfrentar a vida com mais força, com mais coragem, com mais paz, com mais amor. Então, bem-vindos aqui ao nosso local.